Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Neuderina Ribeiro e tá começando mais um vídeo no canal. Bom, gente, no vídeo de hoje eu vim trazer pra vocês uma resenha. É a resenha do meu secador de cabelo que eu ganhei de presente no meu aniversário. Eu até mostrei pra vocês aqui. Mas eu quis trazer as minhas considerações depois de ter usado o secador. E o meu secador é esse aqui. É o secador Gama Light Preto Bivolt. Então, gente, ele é um secador de 2000 watts de potência. É potente. Pra mim, ele é muito bom. Eu tenho um cabelo assim, super muito e super grosso. Ele dá conta de secar. Nessa questão, ele tá ok. Ele é bivolt, e isso também é muito bom. E ele é, ó, efeito antifrizz. Tô mostrando só pra mim. Efeito antifrizz, cerâmica íon. E aqui nele, ó, ele tem uma alcinha pra pendurar em algum lugar. Ó, alça para pendurar. Gente, ele só tem duas velocidades. Ele só tem dois botões, não. Ele só tem um botão. Só tem esse aqui. Quando eu comprei, eu não me atentei para esse detalhe, que ele só vinha um. Mas mesmo assim ele é bom. Mesmo assim ele é bom. Ele é bem, bem, bem quente. Outra coisa é, aí ele tem um bico, né? Com bico para direcionar para onde vai o ar. Mas na verdade, gente, eu faço é tirar o bico quando eu vou secar meu cabelo. Eu tiro. O que eu mais tenho que falar dele? A marca é Gama. Gente, eu tive um outro e ele estragou rapidão. Então eu tava procurando algo mais profissional. E me disseram que essa marca é boa, né? Vamos ver. Vamos tirar ele aqui de dentro pra mostrar na prática. Vou abrir aqui, gente. O bico caiu. Só um momento. Ó, ele é menorzinho do que os outros. Ele é menorzinho do que os outros mesmo, ó. Tá vendo? Fininho. Ó, o tamanhozinho do biquinho dele. Tá vendo? Ele é menorzinho do que os outros. Tá vendo? Deixa eu colocar pra vocês terem noção. Ó, aqui também ele é menor. Menor. Ele é menorzinho do que os outros. Mas, isso não quer dizer que ele seja mais fraco e que seja mais frio, não. Muito pelo contrário, ele é muito bom. E uma coisa que eu acho muito boa nele é esse plástico, ele é muito duro. E ele é um preto bem mais preto, assim, meio que brilhoso. Eu achei ele muito bonito. E aqui atrás, eu não vou conseguir tirar. Ele sai. Ó, porque a gente seca o cabelo e geralmente fica cabelinho aqui, ó. Então ele é muito fácil de limpar. É só tirar aqui atrás e limpar. Deixa eu encaixar aqui, porque do jeito que eu sou. Pronto. Deixa eu encaixar aqui também. Pra vocês verem encaixadinho. Ai, senhor. Encaixou, encaixou. Ó. Pra vocês verem o tanto que ele é menor. Ó. E ele também só vem com esse botãozinho de apertar. Só esse. Em duas velocidades. E eu achei estranho quando eu vi. Mas tudo bem. Ah, e a alcinha que eu falei que ele vem, é o que? Essa alcinha. Mas de verdade, eu não sei se ele aguenta, até que ele aguenta. Mas vem essa alcinha. Geralmente as cabeleireiras, elas penduram assim, né? Assim, em algum lugar. Mas eu não confio muito, não, de verdade. Gente, o fio dele é bem mais grosso do que os outros secadores. Ah, outra coisa muito importante para eu falar sobre ele. Ah, é uma coisa que me deixou ficar
me deixou chateada. Olha a grossura disso aqui. Olha, isso aqui é muito grosso. Então, aqui em casa tem muitas tomadas, porém, só as tomadas da cozinha que dá. Aqui não é, não cabe em qualquer tomada convencional. Ela é muito mais larga do que uma tomada convencional. Aí, o que é que eu vou fazer? Eu vou comprar um Benjamin, que pra adaptar aqui, pra ficar sempre aqui, aí vai caber em todas as outras tomadas. Mas eu também não me atentei pra isso, eu não sabia que era assim. E, gente, eu não me lembro quanto foi, mas eu acho que ele foi, o preço dele foi em torno de R$150, mais ou menos, gente. Aí hoje eu fui olhar no site quanto ele tá custando, ele já tá custando R$184. Eu fui olhar só pra eu ver quanto que eu paguei, mas eu não paguei isso, eu acho que eu paguei uns R$150. Eu procurei a notinha dele, mas eu perdi. Mas, gente, ele é uma gracinha, ele é a coisa mais linda, tá vendo? Eu ganhei ele no meu aniversário, como eu já falei, né? Eu achei ele muito perfeito. O que vocês acharam do meu secador? Apesar dele ser um pouco diferente, ter só um botão dessa coisinha aqui ser desse jeito, mesmo assim ele supre minha necessidade. Ele é muito bom, ele é bom mesmo, gente. Eu não sei se isso aqui é uma qualidade melhor, mas deve ser, porque até o fio é mais grosso. Então deve ser uma qualidade melhor, né, gente? E eu espero muito que esse secador dure, porque o outro não durou nada. Eu fiquei tão chateada. Mas esse aqui, em nome de Jesus, vai durar. Então é isso, gente. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até um próximo vídeo. Tchau!